Olá pessoal, tudo bem? Vamos lá. Pessoal, nesse vídeo eu vou mostrar como que a gente faz a parte de persistência utilizando Java, tá? Uma abordagem que eu vou utilizar para fazer isso é utilizando o JPA, que é o Java Persistence API. Ele é uma especificação Java de como fazer a parte de persistência e o framework que eu vou utilizar para isso é o Hibernate, dentro dessa abordagem que eu vou mostrar para vocês. Basicamente, a gente precisa salvar informações de uma aplicação web Java no banco de dados. O JPA vai resolver esse problema para a gente. Ok? Dito isso, como eu preciso salvar informações no banco de dados, a primeira coisa que eu tenho que fazer então é ter o banco de dados, instalar um banco de dados. Eu não vou instalar um banco de dados, vamos dizer assim, comum, MySQL, Oracle, DB2, porque vai demandar um pouco de tempo. A abordagem que eu vou fazer é o seguinte: eu vou pegar um banco de dados que roda na memória. Está disponível aí na internet. O H2 é esse banco de dados que eu vou utilizar e vou instalar ele. Vocês vão perceber que é bem simples, tá? Esse banco de dados, você só precisa entrar no site deles e fazer o download dele. É um zip, basicamente 7 mega. Você vai pegar esse zip, vai descompactar ele na tua máquina. Aqui eu vou descompactar aqui na minha uma pastinha C Softwares. Descompactei ele. Vou entrar na pastinha dele aqui, ó, H2. Bin, tem um arquivinho aqui .bat que é para Windows e .sh que é para Linux. Como eu estou no Windows, é o .bat. Eu vou dar dois cliques nele e o banco de dados vai estar rodando. Como eu falei, esse é um banco de dados que roda na memória. Então, para a gente fazer experimentos, para a gente rodar esse banco de dados localmente, enfim, para fazer teste, ele é excelente, é uma excelente alternativa, tá? Como que funciona então? A hora que você abrir o banco de dados, você vai aqui nessa primeira opção aqui, ó. Você vai escolher essa opção aqui, ó, Generic H2 Server, e vai clicar em Connect. O teu banco de dados vai estar rodando, vai estar tudo que você precisa tá ali, ok? Eu vou desconectar aqui, eu vou manter nessa primeira tela, porque a gente vai precisar de algumas informações daqui para depois configurar lá o Java com o JPA. Legal? Então, ok, a primeira coisa feita, a configuração do banco de dados está ok. A segunda coisa que a gente precisa fazer aqui é o seguinte: o JPA, como eu disse, é uma especificação. Sendo uma especificação Java, alguém teve que implementar isso, alguém teve que fazer isso funcionar. O Hibernate, ele implementa o JPA versão 2.0 que eu vou usar aqui. Dito que o Hibernate, ele implementa o JPA, a gente precisa fazer o quê? A gente precisa fazer as importações das libs do Hibernate para o JPA funcionar, tá? Vai estar tá no link aí, vai estar tá embaixo do vídeo o link para fazer o download das libs, assim como o link para fazer o download do H2, tá? Então, o que vocês vão fazer? Vocês vão pegar essas libs, vão descompactar ela em algum lugar e vão copiar elas todas aqui, ó. Dentro do projeto, que eu já ensinei vocês como criar um projeto Java Web, dentro do projeto tem uma pastinha chamada Web Content, Webinf lib. Nessa pastinha lib é onde que a gente coloca todas as bibliotecas que a gente vai utilizar no projeto, inclusive as bibliotecas do Hibernate que implementa o JPA. Então basta copiar as bibliotecas aqui dentro, que você vai ter tudo que você precisa para utilizar o JPA no projeto. Combinado? Legal. A próxima parte aqui agora é o seguinte: eu preciso utilizar o JPA. Tá? E para que eu consiga utilizar o JPA dentro do Java, eu vou ter que criar algumas classes para simular esse comportamento. E a primeira classe que eu gostaria de criar aqui é o seguinte: é a classe conexão. Antes disso, eu vou colocar aqui, ó, uma nomenclatura. Aliás, eu vou criar um pacotinho. Eu vou criar um pacote bem genérico aqui. E nesse pacote, eu vou colocar as minhas classes que vão representar um comportamento de persistência. Tá? Então, nesse pacote aqui, ó, eu vou colocar como sendo o nome do meu projeto, que é aula JPA.DAO. Por que DAO? De Data Access Object. São os objetos que vão permitir a gente acessar dados, tá? O interessante é que a gente divide os pacotes sempre com um objetivo específico. Nesse caso aqui, o objetivo desse pacote é ter as classes de persistência e aqui dentro que eu vou criar elas. Então, geralmente a gente coloca o nome do projeto, ponto, o objetivo que a gente quer, no caso aqui é DAO. Vou fazer um finish, criei meu pacote, aqui dentro eu vou criar uma classe de conexão. Eu vou dizer assim, new class,
Vou chamar ela de conexão. Ok, tá aqui minha classe de conexão. O que que eu preciso fazer agora? O JPA, ele basicamente, para a gente fazer a conexão e interagir com o banco de dados, a gente precisa de dois objetos. O primeiro objeto que a gente vai utilizar aqui, nesse exemplo, é o Entity Manager Factory. É a fábrica de Entity Manager. Esse objeto, ele vai ler, ou melhor, ele vai ser objeto, vamos dizer assim, que tem o objetivo de carregar as informações que a gente tem para o banco de dados e conseguir conversar com esse banco de dados. Uma vez que você conseguiu conversar com o banco de dados, ele vai conseguir criar os objetos do tipo Entity Manager, que eu já vou explicar. E esses objetos do tipo Entity Manager é que vai permitir a gente fazer as operações de banco de dados. Inserir informação, buscar, alterar e por aí vai, tá? Então, o primeiro objeto que a gente vai criar é um Entity Manager Factory, tá? Vou colocar o nome aqui da variável. E para criar esse objeto, a gente não instancia ele automaticamente. A gente precisa de uma classe que faça isso. E a classe é a Persistence. Dentro dessa classe, vai ter um método aqui, ó, que é o Create Entity Manager Factory, tá? E deixa eu arrumar aqui para vocês poderem ver. E nesse método, eu vou precisar passar qual que é minha unidade de persistência para que o Entity Manager Factory possa ser criado. Eu vou explicar mais para frente o que que é essa unidade de persistência, por que que a gente precisa configurar ela aqui para que esse objeto seja criado. Legal, ele está dando um erro aqui, ó, que ele não conhece, ele não sabe que classe é essa Entity Manager Factory, tá? Existe um atalho no Eclipse bem interessante, que é o Ctrl Shift O. Esse atalho, ele permite a gente fazer as importações aqui de forma direta, sem que a gente precisa ficar caçando. Tudo que a gente vai utilizar do JPA vai estar dentro dessa pastinha aqui, ó, Javax, desse pacote, Javax Persistence. Sempre que você for importar alguma coisa relacionada ao JPA, sempre é do pacote Javax Persistence. Isso está onde? Isso está dentro das libs que eu fiz a importação. Legal? Então vamos lá. Tenho meu Entity Manager Factory aqui criado. Vou criar a instância dele aqui e eu preciso saber qual é a unidade de persistência. Aonde que fica isso? Como é que o Java ele vai conseguir criar esse objeto apontando para qual banco de dados e tudo mais, tá? Legal. O próximo passo que a gente precisa fazer aqui, para isso aqui funcionar, é criar um arquivo chamado persistence.xml. Esse arquivo persistence.xml, ele tem todas as informações que o JPA precisa para conseguir interagir com o banco de dados que você quer usar, tá? Aonde que a gente cria e aonde que a gente coloca esse arquivo? Vamos lá. Dentro da pastinha source aqui, ó, no projeto, você vai clicar com o botão direito, New, Other, e vai selecionar a opção Folder. Pode digitar aqui em cima, ó. Vai aparecer aqui, Next. E vai criar uma pastinha chamada meta finish. Ele vai criar essa pastinha aqui e é isso que você precisa fazer. Aí, o que que a gente vai fazer aqui dentro? A gente vai colocar o arquivo persistence.xml, que é o arquivo de configuração do JPA. Esse arquivo, eu já tenho ele aqui configurado. Deixa eu mostrar para vocês. Tá aqui, ó. Vai estar disponível para download aqui para vocês. Vocês vão copiar esse arquivo aqui. Ah, legal, é isso que a gente precisa. Vamos dar uma olhada nesse arquivo e vamos ver o que que a gente precisa mudar. Primeira coisa que aparece no arquivo aqui, ó, é a unidade de persistência. A gente vai mudar a unidade de persistência, a gente vai colocar o nome dela de acordo com o projeto que a gente está. No caso, o meu projeto é chamado aula JPA. Legal? Isso é a primeira coisa que a gente tem que fazer. Aí vamos dar uma olhada nesse arquivo, vamos ver o que tem de informação, tá? Ele tem o provider. Como eu falei, o JPA, ele é uma especificação. Existem várias implementações do JPA. O Hibernate é uma das implementações. Então aqui no provider a gente vai colocar quem que implementa o JPA. OK? Aí ele tem uma série de propriedades. A primeira propriedade é o dialeto. O que que é isso? Por mais que todos os bancos de dados utilizem o SQL, e o SQL é uma linguagem universal, cada banco de dados tem uma particularidade um pouco diferente. O dialeto, no caso, mostra para o JPA
qual que é a forma que o JPA tem que utilizar para conversar com aquele banco de dados. No caso, eu estou usando o H2, então o dialeto específico para o H2. O driver é como que o JPA consegue se comunicar com o H2. Qual que é a forma, qual que é o protocolo e tudo mais. É o driver que vai dizer isso. A terceira linha aqui é o URL, ou seja, como que eu chego no banco de dados. Aqui, ó, esse valor que está aqui, da onde que eu tirei isso? Se vocês olharem no banco de dados, ele tem aqui, ó, JDBC, a URL do JDBC. Basta copiar esse caminho e jogar aqui, ó, na URL que ele vai utilizar. Por default, o H2, ele utiliza o usuário SA e a senha é vazio. É basicamente isso que a gente precisa configurar no arquivo sys.xml para ele funcionar, tá? Esse arquivo já está mastigado, então é só colocar aqui, não vai ter muita dificuldade. Lógico que, se eu fosse utilizar para o MySQL, o que queria mudar basicamente? O dialeto, o driver e a URL de conexão. Basicamente é isso que muda. Ok? Fizemos a configuração do nosso arquivo persistence.xml, agora a gente pode seguir. Lembra que eu falei para você que para criar o um Entity Manager Factory, ele precisa saber qual que é a unidade de persistência que ele precisa olhar, onde vai ter as informações do banco de dados que ele quer acessar? Isso a gente fez no persistence.xml. Se olhar aqui, a unidade de persistência, eu coloquei o nome de aula JPA. E quando aquele objeto for criado, ele vai olhar todas essas configurações aqui para poder inicializar. Então, basta aqui no Create Change Manager Factory colocar o nome da unidade de persistência que vai resolver o problema. Ok? Legal. Uma vez que eu fiz isso, a próxima parte aqui é o seguinte. O Entity Manager Object Factory, ele é o objeto que vai criar, então, uma fábrica de Entity Manager. E o Entity Manager é o objeto que eu vou utilizar para interagir com o banco de dados. Então, eu preciso pegar instâncias desse objeto. Uma maneira bem interessante para fazer isso é criando como se fosse um singleton aqui, ó. É um método estático aqui dentro da conexão. Esse método, ele vai me retornar esses objetos do tipo Entity Manager. Ctrl Shift O, sempre que aparecer uma parte de importação, e eu vou retornar o meu Entity Manager. Só que para fazer isso, como eu estou criando esse método estático e fica mais fácil eu criar assim, porque eu não preciso ficar criando essa classe conexão, eu tenho que manter o Entity Manager Factory de uma maneira estática também. E o interessante é eu manter esse objeto estático, porque ele é um objeto muito pesado. E quando eu faço ele estático, ele vai criar esse objeto uma única vez, porque ele não vai pertencer à instância, ele vai pertencer à classe. Então eu evito múltiplas instâncias desse objeto. E evito que minha aplicação fique um pouco mais pesada. Feito isso, eu consigo retornar agora o Entity Manager aqui embaixo. Basta eu pegar a referência do Entity Manager Factory, que ele é o responsável por criar os objetos do tipo Entity Manager, e voltar aqui, ó. Ok? Basicamente, é isso que eu preciso nessa classe conexão. Eu preciso criar uma instância do Entity Manager Factory e eu preciso retornar instâncias do objeto Entity Manager. O objeto Entity Manager é o objeto que a gente vai criar. A gente precisa criar para interagir com o banco de dados. Legal, vamos para o próximo passo aqui. Uma vez que eu criei então a minha classe de conexão, agora eu vou criar uma classe de, vamos dizer assim, de persistência sim, um DAO, tá? Então eu vou aqui dentro do meu pacote aula JPA, botão direito, new, class. O que que eu vou persistir aqui? Eu vou persistir informação de cliente, bem básico, tá? Então o que que eu vou criar? Eu vou criar uma classe DAO chamada cliente DAO. Essa classe, ela vai ter por objetivo salvar as informações de um cliente. Então, o que que eu faço? Eu vou criar um método aqui, ó, para salvar as informações de um cliente, tá? Utilizando o JPA. Legal, criei minha classe cliente DAO, criei o método salvar. Só que ele está reclamando aqui, opa, a gente precisa criar a classe cliente. Legal, vamos fazer isso. Eu venho aqui no pacotinho do DAO, clico no botão direito, New, Package. Eu vou criar agora a classe cliente, e essa classe cliente, dentro do JPA, ela tem o conceito chamado de entidade. Ela é uma entity. Ela vai ser uma classe que o JPA gerencia e vai ser responsável por armazenar as informações dessa classe.
Então, o que eu tenho que fazer aqui, ó? Eu vou criar um pacotinho, vou chamar de entidade, onde que eu vou colocar essas classes aí que representam conceitos da minha aplicação. Criei o pacote e aqui dentro eu vou criar uma nova classe chamada cliente. New class, cliente. Ok? Por enquanto é isso que eu preciso fazer. Daqui a pouco eu vou voltar para essa classe cliente e vou colocar mais algumas informações. Vamos voltar para o DAO e vamos continuar. Ele ainda está reclamando que ele não conhece a classe cliente. O que que eu tenho que fazer? Eu tenho que importar ela. Shift, ó. Importei. Legal. Agora eu quero pegar as informações que eu tenho do cliente. Eu não sei ainda, eu vou configurar daqui a pouco. As informações que tenho do cliente eu quero pegar e salvar no banco de dados. Ou seja, o JPA ele vai pegar esse objeto e vai persistir. Vai criar um insert no final das contas. Então, a primeira coisa que eu tenho que ter aqui é um Entity Manager, que é o objeto responsável por salvar as informações de alguma entidade no JPA. Então, eu crio o Entity Manager. Tá? Para criar esse objeto Entity Manager, eu uso a minha classe conexão, que ela tem aqui, ó, método que retorna o Entity Manager. E o que que eu faço? Pego esse objeto Entity Manager, crio uma. Encapsulo ele em uma transação. Isso aqui é conceito de banco de dados, tá? Quem tiver dúvida aqui, tem que olhar o conceito de transação em banco de dados. Finalizo minha transação aqui, ou seja, faço o commit e esse é o método, o persist, esse é o método que salva realmente a informação do banco de dados. No caso aqui, as informações do cliente. É isso que eu preciso. Fazendo isso aqui, daqui a pouco eu vou testar. Fazendo isso aqui, ele vai gerar um insert, ou seja, ele vai pegar a informação e vai gerar no banco de dados. Ok? Legal. Mas ele precisa salvar a informação do cliente. Mas que informações são essas? Como que ele vai salvar? Como é que ele gerencia? Vamos dar uma olhada dentro da classe cliente. Legal, essa classe cliente não tem informação ainda. Eu vou criar aqui, ó, duas informações bem básicas. Toda entidade no JPA, ele tem que ter um ID. Não tem jeito, a gente tem que criar isso. Aqui é privado, né? Eu tenho que capturar as informações. E vou criar nome para esse objeto cliente. Tudo bem até aí? Default, a gente cria os getter setters. Source, generate getter setters. E agora, a gente precisa configurar essa entidade para que o JPA interaja com ela. Como que a gente faz? A gente precisa de duas anotações. A primeira é o arroba entity. E a segunda é o arroba ID. De novo, tá reclamando aqui o Java porque ele não conhece essas classes, vamos dizer assim. Então eu tenho que importar. Ctrl Shift O. Sempre importe o Javax Persistence. Legal, ele importou. O que que o arroba entity faz? O arroba entity faz o seguinte: JPA, essa classe cliente aqui você tem que gerenciar. O JPA vai olhar para ela e vai falar: opa, tá com a anotação. Deixa comigo. O que que o JPA vai fazer? Ele vai olhar essa classe e vai ver no banco de dados. Existe uma tabela chamada cliente? Não. Opa, então tem que criar. Ele vai criar. Existe uma tabela chamada cliente? Existe. Existe nessa tabela os atributos ID e nome? Não. Ele vai criar. Isso que o JPA faz. E a partir do momento que você coloca o arroba ID, ele vai entender isso. O arroba ID é o identificador da entidade. Toda classe tem que ter isso. E uma coisa que eu gosto sempre de colocar, que é a propriedade generated value, essa propriedade aqui, ela vai criar o auto-incremento no banco de dados. Eu coloquei a estratégia auto, que ele vai identificar no banco de dados qual que é a forma como que ele cria o auto-incremento e vai fazer isso para você. Legal? É isso que a gente precisa configurar numa entidade JPA para que ele funcione. Beleza. Então eu tenho a minha classe de conexão. Eu tenho a classe, eu tenho o persistence.xml criado, eu tenho uma classe DAO que vai fazer o um insert no banco de dados e tenho a minha entidade configurada. O que que eu preciso fazer agora? Tá? Que é o que a gente vai fazer. A gente vai criar agora uma classe de teste que vai criar um objeto cliente e mandar salvar no banco de dados. Vamos lá? Botão direito aqui no pacotinho, vamos criar um novo package aqui, ó. Esse pacote eu vou chamar de teste. Vou dar um refresh aqui, só um pouquinho.
Vou criar uma classe nova, new class, e vou chamar essa classe de cliente teste. O que que eu vou fazer aqui dentro? Vou criar um método aqui, chamado salvar cliente. E aqui eu vou simular a criação do objeto cliente e quero testar se realmente isso vai salvar no banco de dados. Vamos lá? Vou criar o objeto cliente. Como eu quero que ele salve essa informação no banco de dados, eu não posso setar o ID. O JPA, ele tem alguma, o ID dentro de uma entidade JPA define se essa entidade já existe ou não. Se o ID estiver preenchido, quer dizer, já existe esse objeto no banco de dados, ele vai tentar alterar. Se o ID estiver vazio, nulo, ele fala, opa, esse objeto não existe, eu vou tentar salvar, tá? Ctrl Shift O para importar. E a única propriedade que eu tenho do cliente aqui é o nome, eu vou setar com o meu nome aqui, Sr. Clever. Tá. Legal. E objeto cliente. O que eu faço agora? Eu quero salvar isso no banco de dados. Então eu tenho que criar o objeto DAO. Cliente DAO. E dentro do meu cliente DAO, vou fazer a importação, Ctrl Shift O. Cliente DAO. Eu vou ter o método salvar e eu vou passar por parâmetro. O cliente. E por último, eu vou escrever aqui, ó. Eu vou printar aqui, ó. Se o ID vier diferente de nulo, quer dizer que ele conseguiu salvar o cliente do banco de dados. E aí a gente vai ter sucesso. Eu vou colocar o console aqui também para a gente ver o log do que acontecer e tudo mais. Só um detalhe, eu vou fazer esse teste aqui utilizando JUnit no Java. Para fazer isso, basta eu colocar aqui em cima a anotação arroba teste. Vocês vão perceber que eu vou colocar o Ctrl Shift O aqui, ele vai reclamar porque ele não conhece esse teste. O que que eu tenho que fazer? Eu tenho que importar o JUnit. Muito simples no Java. Botão direito no projeto, Build Path, Configure Build Path, ADD Library, JUnit, Next. Pode ser o JUnit 4, apply and close. Feito isso, vamos dizer assim, as classes do JUnit vão estar disponíveis no projeto. Se eu fizer o Ctrl Shift O de novo, aqui, ele vai achar e vai funcionar. Ok? É interessante isso para a gente fazer teste, não ficar precisando criar public static void main e tudo mais. São classes de teste. Como é que eu testo isso agora? Você vai fazer o seguinte, botão direito, Run as JUnit Test. Quando eu fizer isso, ele vai instanciar minhas classes aqui, vai rodar o processo, vai rodar o JPA e a gente vai ver o que que vai acontecer. Foi. Então ele vai tentar rodar o JPA aqui, vamos ver se não deu nenhum erro. Parece que ele está rodando, ó, ele está rodando o Hibernate, está carregando todas as informações e voilà. O que que ele fez? Ele pegou a classe cliente JPA, ele foi lá no banco de dados e viu, opa, existe a tabela? Se não existe, ele criou. Se existe, ele segue. Aí, quando ele fez a parte de persistência que está dentro do meu DAO, que é o persistence, ele mapeou esse objeto com as suas propriedades e fez o insert no banco de dados. Ele transformou o objeto cliente nessa linha de insert. Então, ele colocou aqui, ó, insert int público cliente, que é o nome da tabela, as propriedades de nome que ele achou dentro da classe e os valores que eu passei. Nulo, porque eu não passei nada no ID e o nome que eu passei. Feito isso, depois que ele salvou, quando ele faz o insert, ele seta o ID que ele conseguiu do banco de dados dentro do objeto cliente e eu consegui recuperar aqui. Ou seja, ele inseriu o cliente do ID 39. Provavelmente no meu banco de dados já existia algum cliente inserido, já existia essa tabela cliente, mas ele conseguiu inserir as informações. Vamos ver como é que ficou lá. Você salva o banco de dados aqui. Eu tenho uma série de tabelas aqui, mas eu tenho a tabela cliente. Eu vou fazer um select, e se vocês perceberem, está aqui, ó, o cliente com ID 39, ou seja, ele conseguiu inserir. Legal, pessoal. Esse vídeo foi um vídeo um pouco rápido, mas ele é bem interessante porque ele mostra
como que a gente faz essa configuração de uma maneira bem direta com o JPA. Eu vou terminar o vídeo aqui, porque o intuito desse vídeo era configurar o JPA e a gente provar que ele realmente funciona através do insert. Isso está feito. Na sequência, eu vou fazer um vídeo no qual eu vou mostrar todas, eu não digo, mas as principais operações com o banco de dados, que é o persistence, o update, o delete e o list. Eu vou fazer um vídeo onde que eu vou mostrar isso. Nesse vídeo, o foco era mais a configuração. Eu acho que é isso. Valeu, pessoal, e até a próxima. Não esqueça de deixar os comentários embaixo, alguma dúvida ou questão, que isso ajuda bastante aí a melhorar os vídeos.